Graça e paz, meu irmão, minha irmã, uma boa noite para você que nos recebe aí na sua casa, nesse dia de Pentecostes. Hoje é uma noite muito especial. Nós vamos ter um privilégio agora de, como igreja, nós aqui reunidos, né, no Ministério de Louvor, a equipe está aqui comigo, e você que está aí na sua casa, com a sua família, no conforto do seu lar, nós vamos ter o privilégio de adorar o Senhor nessa noite juntos, embora ainda não podemos fazer isso presencialmente, mas nós vamos fazer isso agora juntos nesse lugar. Então eu queria aproveitar esse momento, pedir que você compartilhe esse link. Com certeza muita gente tem sido alcançada, abençoada através da internet, que finalmente a igreja tem descoberto esse caminho, né, pelo qual nós podemos alcançar muitas vidas. Então aproveita esse tempo que a gente vai ter de cumprimentos, de saudações, para você chamar o povo, chamar a tua vizinhança, né? Não vai lá, porque você não pode sair de casa, mas manda o link para eles, para os seus grupos de família, WhatsApp, Facebook. E eu quero, desde já, profetizar sobre a tua vida, que hoje será uma noite sobrenatural na tua casa, será algo tremendo que Deus vai fazer nesse lugar, primeiramente porque hoje é dia de Pentecostes. E a gente sabe que dia de Pentecostes é dia de renovo, é dia de edificação, é uma noite especial. Então eu não tenho dúvidas do que o Senhor vai fazer nesse lugar. Por isso você não pode deixar pessoas de fora. Se você lembrar de alguém agora que pode ser abençoado por esse momento, compartilhe o link com essa pessoa e nós vamos adorar o nome do Senhor com toda a força, com toda a intensidade. Não se sinta apenas na sua casa, se sinta na casa de Deus nessa noite, em nome de Jesus. Amém? Vou passar a palavra para a evangelista Maria, ela vai dar continuidade ao culto em nome de Jesus. Aleluia, glória a Deus. Santo, santo é o Senhor, Pai. Aleluia. Nesta noite, vamos abrir em Atos 2, 16 até o 18, que diz assim: Mas isto é o que foi dito pelo profeta Joel. E nos últimos dias acontecerá, diz Deus, que do meu espírito derramarei sobre toda a carne, e os vossos filhos e as vossas filhas profetizarão, os vossos mancebos terão visões, e os vossos velhos sonharão sonhos. E também do meu espírito derramarei sobre os meus servos e as minhas servas, naqueles dias, e profetizarão. Aleluia, aleluia. Ao lermos o livro de Joel, capítulo 2, nós notamos que Deus chama o povo ao arrependimento. É muito importante esse tempo de arrependimento, de reconhecer quem somos. E aí depois o Senhor vem com a bênção sobre aquele povo. E logo em seguida, Deus usa o profeta Joel para declarar, para profetizar essa palavra. E o que é o dia de Pentecostes? O dia de Pentecostes é o cumprimento dessa palavra. É no dia de Pentecostes que estavam todos ali reunidos e de repente veio do céu um som, como de um vento veemente e impetuoso, encheu todos que estavam ali buscando a presença de Deus, buscando a vontade de Deus. E eles foram cheios do Espírito Santo, foram capacitados pela presença do Santo Espírito de Deus. E ali, quando eles foram cheios do Espírito Santo, aquelas pessoas que estavam ali, que moravam ali, que eram de outros lugares, começaram a ouvir na sua própria língua. Mas como eles estão falando em outras línguas, nossa própria língua, se eles não sabem falar essa língua? É como se eu, que não sei falar nada de inglês, a chegasse com uma pessoa aqui que entende inglês e ouvisse tudo que eu estou falando na língua dele. Ele ficaria admirado, como aquelas pessoas ficaram admiradas naquele momento. E aí, alguns começaram a dizer:
Agora nós vamos adorar ao Senhor e buscar.
Derrama sua glória.
essa glória não se contenta em ficar dentro de você. Você quer compartilhar para outras pessoas, para outras vidas, esse amor, essa presença. Você não se contenta de ficar somente para você. Você não consegue. So
Autoridade estabelecida pelo Senhor sobre a nossa vida, Senhor.
por isso, Pai. Aleluia. Louvado seja o nome do Senhor. Que presença maravilhosa. Eita, glória. Aleluia. O frio que está fazendo em Nova Friburgo. E a gente passar por um momento desse, não só do calor que a gente sente no corpo, mas não é um calor que vem do sol, que vem de fora para dentro, mas é um calor que vem de dentro para fora. Que bênção, que bênção. Deus continue usando esse ministério de louvor. A nossa expectativa é que você aí na sua casa, ou você aí no seu carro, ou no seu trabalho, não sei que hora você vai ver esse vídeo, mas a nossa expectativa é que você sinta dessa mesma unção que está nesse lugar. Aleluia. Que presença maravilhosa, Senhor. Nós não conseguiríamos, Senhor, viver sem Ti. Não há como, Senhor, andar, sobreviver, existir nessa terra sem a Tua presença. E essa presença que não é, Senhor, apenas epidérmica, não é apenas sensitiva, mas ela é, Senhor, das nossas entranhas, ela mexe com a nossa alma, ela mexe com o nosso espírito, ela nos motiva, ela nos impulsiona. Te louvamos por esse tempo, Senhor, em nome de Jesus. Amém. Queridos, nós vamos meditar na palavra do Senhor, mas antes de meditarmos na palavra do Senhor, obrigado, varão. Antes de nós entrarmos na palavra, vai abrindo aí, a Maria já até deu, né, o texto. Nós vamos ler Atos capítulo 1, Atos dos Apóstolos, capítulo 1, nós vamos ler o verso 7, 8 e 9. Geralmente, num dia de Pentecostes como esse, a gente lê Atos 2, né? Na maioria das vezes a gente lê Atos 2, mas o Atos 2 teve um propósito, né? Cumprindo-se o dia de Pentecostes, está lá em Atos 2, estavam todos reunidos no mesmo lugar, e de repente veio um som como de um vento impetuoso, e encheu a casa onde eles estavam. Isso foi o que a Maria falou aqui, foi o acontecimento de uma promessa, uma profecia que se cumpriu. Mas a profecia em si, ela não era o objeto direto, né? Qual era o objeto direto? A gente vai estudar isso aqui. Então, nós vamos ler Atos 1, versículo 7 a 9, mas antes de entrar na palavra, eu preciso, nós vamos ter um anúncio hoje muito importante sobre o Ore por Nova Friburgo. Nós vamos passar um vídeo agora, pastor Pedro vai estar falando agora nesse vídeo, então preste atenção nesse vídeo que o pastor Pedro vai passar para você essa direção que nós ganhamos para a cidade de Nova Friburgo. Todo ano nós fazemos isso, então preste atenção nesse vídeo aí, em nome de Jesus. Graça e paz, amada Igreja do Senhor em Nova Friburgo, eu quero convidar você para algo muito especial. 21 dias de oração por nossa cidade no Ore por Nova Friburgo 2020. Nós estaremos realizando esta campanha nesse ano, começando agora, dia 1º de junho, de 1 a 21 de junho, estaremos orando por nossa cidade, clamando ao Senhor e com a participação de vários pastores, as igrejas da nossa cidade envolvidas nesse movimento do corpo que visa liberar sobre os céus da nossa cidade a bênção de Deus. Estaremos enfatizando três áreas principais da nossa intercessão: a saúde, economia e o clamor por avivamento. E em cada um desses dias, você estará recebendo áudio e vídeo com a palavra do Senhor. Você vai estar sendo ministrado ali por nossos pastores do Conselho da Cidade. E certamente Deus vai trazer muita edificação para a igreja. Quero então motivar o seu coração para participar desses 21 dias de oração por Nova Friburgo. E você vai receber de Deus um encorajamento em cada dia, com a palavra, o devocional e aquilo que o Espírito Santo vai fazer também durante essa campanha. Você possa estar mobilizando outras pessoas, divulgando esse vídeo e juntos aqui realmente expressarmos o corpo de Cristo na nossa cidade, neste Ore por Nova Friburgo 2020. Grande abraço! Bom, de acordo com as orientações aí do nosso presidente do Conselho de Pastores, nós, Igreja Metodista e muitas outras igrejas da cidade, batistas, assembleias, presbiterianos, nós estaremos juntos numa tarefa importante que é o Ore por Nova Friburgo, conforme o nosso pastor orientou você aí. E nós vamos começar na segunda-feira. Fala comigo, segunda-feira. Segunda-feira. Tô dentro. Amém? Amém.
E como é que vai funcionar, pastor? Então nós vamos no dia 1º de junho, segunda-feira, até o dia 21 de junho, que vai terminar num domingo. E nós vamos ter vários motivos de orações todos os dias, 21 dias, orando e jejuando pela cidade. Não só por Nova Friburgo, o Nova Friburgo é o foco da nossa oração, mas nós vamos orar também pelo Brasil, nós vamos orar por essa situação que ainda está em nosso meio, mas está sendo dissipada em nome de Jesus. Então, para que ninguém possa ficar de fora, para que ninguém fique de fora, para que você se engaje nesse trabalho, nessa tarefa, nós vamos ter aquelas pessoas que vão optar pelo jejum normal, né, de meia-noite até meio-dia. Então, de hoje, domingo, até amanhã, segunda-feira, meio-dia, você não vai comer nada, amém? Esse é um tipo de jejum do qual você pode fazer, participando conosco. E se você tem dificuldade para ficar muitas horas sem comer, não deixe de participar também, porque você pode fazer um jejum de legumes. Alguns chamam de jejum de Daniel. Então você vai passar 21 dias comendo só legumes, frutas e legumes. É uma outra opção para você que está muito tempo, talvez, sem fazer esse tipo de jejum. É uma sugestão para você. Mas para mim é difícil, né? Está complicado, eu tenho diabetes. Então, pode ser que você esteja aí no grupo de risco. Vamos falar logo assim? E aí você não pode ficar muito tempo sem comer. E aí você vai então fazer um propósito. De repente você vai tirar aí a televisão nesse tempo então, né? Só não tira a televisão da live, né? Para ver canais abertos, aí você corta. Mas para assistir a live, cultuar o Senhor, isso você pode. Amém? Ouvir mensagens que vão abençoar a sua vida, isso você pode fazer uso. Mas você pode tirar de repente um item da sua dieta, você pode tirar o refrigerante. Você pode tirar a carne de frango. No nosso caso aqui, a gente não pode tirar o frango, porque a gente só come frango, né? Tirar o frango não vai ficar sem comer nada, né, Léo? É isso aí, você ouviu, né? Confirmou. Mas, tira aí algum item da sua dieta, o açúcar. De repente, vou tirar o açúcar. Pronto, já está participando com a gente, vou tirar o sal. Tem gente que está com pressão alta nesses dias. Corta o sal geral, 21 dias sem comer sal. Olha... Então dá para todo mundo participar, queridos. Então essa é a proposta. Nós vamos enviar para o pessoal da igreja, para nós que temos a rede social da igreja, o WhatsApp da igreja e no Facebook, a gente vai estar compartilhando também os motivos de oração todos os dias, do dia 1º até o dia 21. Então eu estou dentro, a equipe que está comigo aqui está dentro, amém. Você em nome de Jesus, falei na tua casa, estou dentro também, e nós vamos fazer 21 dias de oração em jejum com várias igrejas nessa cidade orando por Nova Friburgo. Amém, queridos? Quero também agradecer aos irmãos que têm ajudado essa obra através do canal, né? O nosso canal tem crescido, graças a Deus, e eu tenho certeza que o crescimento que tem havido no canal é porque você tem dado o seu like aí, você tem se inscrito, você tem compartilhado o link. Então você que está chegando agora, de repente ainda não se inscreveu, vai aí no cantinho aí, se inscreve, deixa o like nesse vídeo e pega esse vídeo aí e compartilha com alguém que você sabe assim, essa pessoa pode ser abençoada por Deus. Vou compartilhar com meu amigo, minha amiga, meu irmão, minha irmã, e eles certamente serão alcançados, porque o trabalho desse canal... Esse canal não é só da igreja, é meu. Há anos venho cultivando esse canal e eu não sabia que Deus tinha me dado tantos seguidores. Nós estamos aí quase com 44 mil seguidores. Mas o propósito não era simplesmente fazer clipes musicais ou botar alguma coisa lá pessoal minha, mas era focado para a obra de Deus. Então nós temos aí um campo grande para a gente explorar. Então me ajude, se você compartilhar, deixar o seu like, se inscrever aí, você já vai estar fazendo muito, vai estar ajudando muito. Um outro agradecimento que eu não posso deixar de fazer é para os irmãos e irmãs que têm contribuído de forma fiel com esta igreja, sendo dizimista e ofertante. Todas as igrejas têm passado por um momento difícil, e isso se dá porque algumas pessoas estão passando por momentos difíceis, estão tendo salários reduzidos. Nós estávamos conversando aqui agora nos bastidores, alguns estão na iminência até de perder o seu trabalho, alguns estão tendo que fazer algo a mais para interar. Mas eu louvo a Deus pela vida de cada irmão, cada irmã que tem se mantido fiel, mesmo no pouco, tem sido contribuinte com essa obra. E você que de repente não é membro ainda dessa igreja, mas sentiu no coração, foi tocado por Deus para abençoar esse ministério, durante um vídeo nós vamos estar passando o QR Code aqui no cantinho. É só você apontar o celular para o QR Code, você vai ter acesso ao número da conta, enfim, para que você possa abençoar. Ou no final desse vídeo, do vídeo de hoje, você vai ter também um banner aí com a conta da igreja. Então, mais uma vez, queridos, eu quero agradecer a vocês, porque nós não fazemos essa obra sozinhos,
não é o pastor e a pastora, mas são muitos que têm semeado nesse lugar, e eu tenho certeza que o Senhor vai retribuir 100 vezes mais na sua vida. Não dê só por causa disso, mas o fato de você ser grato a Deus certamente te recompensará. Amém? Dito isso, eu queria então ler Atos capítulo 1, versículos 7, 8 e 9. Vamos falar então de Pentecostes, vamos lá. Verso 7 diz assim: disse-lhes, não vos pertence saber os tempos ou as estações que o Pai estabeleceu pelo seu próprio poder, mas recebereis a virtude do Espírito Santo que há de vir sobre vós. E ser-me-eis testemunhas. Foca nessa frase. E ser-me-eis testemunhas, tanto em Jerusalém, como em toda a Judéia e Samaria, e até aos confins da terra. E quando dizia isto, vendo-o eles, foi levado às alturas, e uma nuvem o recebeu, ocultando-o a seus olhos. Mas essa passagem é linda, é maravilhosa, porque ela conta o exato momento em que Jesus estava para ser assunto aos céus. Um pouquinho antes ele ia ascender aos céus e adentrar no trono que lhe era devido e tomar novamente todo o poder e toda a autoridade. Antes desse momento acontecer, Jesus nos dá uma direção. Na verdade, ele está dando uma direção para os apóstolos. Contudo, os apóstolos são os primeiros, são aqueles que começam a igreja. Nós somos essa igreja, amém? Por sermos essa igreja, eu tomo essa palavra para mim. Nós devemos tomar essa palavra para nós. E ele deixou aquela promessa que estava prestes a se cumprir, porque quando chegaria ali o dia de Pentecostes, eles viveriam esse momento de serem banhados, de serem batizados, de receberem o derramar do Espírito Santo sobre a vida deles. Mas, apesar desse derramar do Espírito Santo ser o cumprimento de uma promessa, existe algo por trás desse derramar do Espírito Santo, que é uma chave. É uma chave que, se eu não entender, você não entender, muitas vezes a gente entra no movimento do Espírito, mas não cumpre o propósito. Olha que coisa interessante. Pastor, como assim? Como assim? É possível. É possível que uma pessoa, de repente, ela tenha a manifestação no seu corpo, na sua alma, no seu espírito, de que recebeu um toque do Espírito Santo, mas aquele toque, aquele movimento, aquela manifestação não cumpriu o propósito para o qual foi designado. Irmãos, eu acredito que um homem pode cair na presença de Deus. Quem crê nisso? Você crê? Eu creio que um homem pode cair, pode não aguentar de tanto poder que ele recebe. Ele pode cair, se prostrar diante de Deus, diante da presença de Deus. Isso aconteceu no Antigo, no Novo Testamento. A gente vai ver relatos de várias pessoas que caíram, se prostraram diante da presença maravilhosa de Jesus quando viram a manifestação do poder de Deus. Contudo, se toda vez que a gente se levanta de um cair no Espírito como esse, ou se a gente recebe uma manifestação do Espírito e a gente fala em línguas, ou a gente profetiza, ou a gente tem uma determinada visão, que são manifestações que você está cheio do Espírito, mas não cumpre o propósito, porque ser cheio do Espírito Santo, o Espírito Santo veio nos encher para uma designação. E qual é a designação? Ser-me-eis testemunhas, tanto em um lugar como no outro, tanto em Jerusalém, como na Judéia, Samaria, até os confins da terra. Então, este era o propósito do derramado do Espírito Santo. Cumprir sim uma promessa, era uma promessa e foi cumprida, mas mais do que cumprir uma promessa, ela tinha um objetivo. Diga assim comigo: gerar testemunhas. Gerar testemunhas. E o que é? O que é testemunha? O que é uma testemunha? Você já parou para pensar no que é uma testemunha? Primeiro, antes de entrar no significado de ser testemunha, eu quero declarar sobre mim e sobre você: o Senhor não te chamou para ficar parado. O Senhor não te chamou para você apenas ser mais um no hall de membros da sua igreja. O Senhor não te chamou para você esquentar o banco, esquentar a cadeira, principalmente no inverno. O Senhor te chamou para um movimento. O Senhor te chamou para fazer algo, para cumprir um propósito. E isso, esse é um dos aspectos de ser testemunha gerado pelo Espírito Santo. O Espírito Santo, ele vai revelar, ele vai evidenciar o verdadeiro propósito de Deus para comigo.
Quando eu e você somos cheios do Espírito Santo, Ele revela, Ele evidencia o propósito para o qual nós somos gerados, nós somos criados em Deus. Repita assim comigo aqui e aí na sua casa. Diga assim: o Espírito Santo é responsável por extrair de nós o que podemos ser de melhor. É interessante porque Deus não chama os bons. Deus chama os ruins, né? Os ruins, os péssimos, os improváveis, os incapacitados. Ele chama estes que, ao ouvirem a sua voz, através de serem cheios do Espírito Santo, poderão extrair de si o que podem ser de melhor. Isso significa que qualquer coisa que eu e você venhamos ser ou fazer, nossa própria capacidade, mas vem da capacidade do Espírito Santo em nós. Então, o que é ser testemunha? Pensa bem, o que é uma testemunha? A testemunha é aquele ou aquela que viu ou ouviu algo. Não é isso que acontece? De repente você está passando na rua, você nem esperava, há um acidente. Não, acontece muito isso. Um carro bate com outro, um carro atropela alguém, né? E aí, as vítimas ali, elas são testemunhas, são que estão envolvidas, mas além delas, elas precisam de alguém que testemunhe o que viram ou o que ouviram. E o testemunho dessa pessoa conta muito. Por quê? Porque essa testemunha, ela vai contar, ela vai manifestar, ela vai relatar aquilo que viu ou ouviu. E nós somos esses, queridos, porque é impossível eu e você termos um encontro com Jesus e permanecermos os mesmos. Não há como você ter um encontro verdadeiro com Deus e permanecer o mesmo ou a mesma. Se houve um encontro verdadeiro com Jesus, há uma transformação, amém? Há algo que você vai ouvir da parte de Deus, amém? Quando você se encontra com Ele, Ele te revela coisas, Ele te revela propósitos, Ele te revela segredos. Não só acerca da tua vida, mas acerca de outras pessoas que dependerão do agir dEle na tua vida. Então, quando nós temos esse encontro, nós devemos, precisamos testemunhar alguma coisa, que no mínimo deve ser uma transformação na nossa própria vida. Interessante que Deus não nos chamou, e a gente vê muito isso hoje, as pessoas dando opinião no reino de Deus. Deus não me chamou para dar opinião, querido. Vai eu chegar, de repente o Bruno assistiu o acidente. Ele estava na cena do crime ou do acidente, ele viu acontecer o negócio. E talvez quem chegue depois de tudo ter acontecido, como eu estou passando atrasadão, aí chega no meio da cena, eu vou olhar a cena e eu posso de repente achar que o culpado é inocente e que o inocente é culpado. Dependendo da posição, dependendo da forma como alguém se machucou, como as coisas aconteceram, eu posso, na minha opinião, dizer: não, mas o cara está errado. Mas fulano está errado. E aí, de repente, no relato do Bruno, a coisa certa é esclarecida, porque ele viu. Porque ele ouviu tudo. E por isso a gente encontra muitas pessoas perdidas no reino de Deus, porque elas estão dando opiniões. Ah, mas eu acho que a igreja tem que ser assim. Não, mas eu acho que o pastor tinha que fazer assim. Não, mas eu acho que o irmão tinha que tocar assado. Não, mas eu acho que a luz não pode ser assim. Irmão, opiniões, Deus não está atrás de opiniões, Deus está atrás de testemunhas. Já pensou você pregar para um ímpio e falar: ó, eu acho que se a gente fizer assim, fizer assim, aí eu acho que a gente vai para o céu. Não, querido, Deus não quer opinião, porque opinião só vem de quem acha alguma coisa. A testemunha é de quem tem certeza de alguma coisa. A testemunha vai gerar certeza no coração. Você viu, você ouviu. E uma coisa que a gente aprende com isso é que a testemunha, ela não pode testemunhar. Por exemplo, o Bruno estava na cena do crime ou do acidente. Eu não posso testemunhar do que ele viu. A testemunha é ele. Olha, o Bruno não vai poder comparecer à audiência, mas eu vim aqui. Mas você viu? Não, não sou testemunha. Mas eu creio que ele viu. Não existe isso. Olha, eu estou na igreja, eu estou caminhando assim, eu nunca tive uma experiência com Deus, não. Eu creio no meu pastor que teve uma experiência com Deus. Eu ouvi o testemunho do Bruno, eu ouvi o testemunho do Alex, eu ouvi o testemunho do Rafael, do Leonardo, da Maria.
testemunha tem que ser você. A testemunha não pode testemunhar do que viu outros falarem. Por isso é necessário que eu e você tenhamos experiências com Deus próprias. Queridos, é maravilhoso quando você pega a palavra de Deus. É maravilhoso. Não deixe de ter o seu valor. Quando você pega a palavra de Deus e começa a ensinar para uma pessoa o que Deus fez na vida de Lázaro, o que Deus fez na vida de Moisés, o que Deus fez na vida de Abraão, é maravilhoso. Agora, muitas pessoas não acreditam no texto bíblico, muitas pessoas não creem na Bíblia e contestam, muitas vezes cientificamente, muitas vezes arqueologicamente, muitas vezes filosoficamente. A Bíblia pode ser contestada, pode ser contestada. Porque não basta simplesmente ler a Bíblia, você tem que lê-la com o espírito de quem a escreveu. Senão você não entende nada. Agora, quando você, por exemplo, dá um testemunho, você tem a cicatriz no corpo, você fala, olha, eu tenho um laudo médico, eu estava morto. E a medicina não tinha mais chance para mim. Não me dava mais nenhuma, né, expectativa de vida. Eu tinha, como a gente ouviu, o Alex, né? O Alex já tinha, passou por centenas de situações. Acho que centenas, né? Quase centenas, juntando todo mundo. Quase morreu várias vezes. O Bruno também, lá no meio lá da moita, lá. Quem não ouviu o testemunho do Bruno, vai lá ouvir. Quase morreu naquele dia, não estaria aqui hoje para contar. Mas hoje o que ele conta, ele fala com convicção, porque ele viveu. E quando você vive uma experiência e relata essa experiência, ela não sai apenas uma história da sua boca, mas sai com unção de vida, sai com unção de cura, sai com unção de libertação. E é isso que Deus quer. Porque quando Ele exige de nós, Ele quer de nós uma experiência, Ele quer que essa experiência seja carregada pelo Espírito dEle, pela presença dEle que te libertou, que te curou, que te livrou. Mas quando eu tento ser uma testemunha indireta, contando algo que eu ouvi, ou de que outros ouviram e viram, eu só estou contando uma história. A credibilidade não está naquele que terceiriza a informação, mas está naquele que é o portador da informação. Tenha mais experiências com Deus, meu querido. Tenha mais experiências com Deus, minha querida. E exatamente a testemunha, a terceira coisa que eu aprendo é que a testemunha evidencia aquilo ou aquele que viu ou ouviu. Você se torna o manifestador daquilo que você testemunhou. Quando a gente que é pastor passa por algumas situações muito difíceis, e uma delas é quando a gente vê alguns litígios entre irmãos, e o irmão tem a coragem de falar assim, olha pastor, eu não vou ficar nessa igreja porque eu não suporto olhar para fulano, eu vou ter que ir para outra igreja, eu não consigo perdoar o irmão, a irmã, eu não consigo perdoar meu tio, meu pai, seja lá o que for. Você sabe por que a pessoa não consegue manifestar esse perdão? Porque, de fato, ela nunca se sentiu perdoada por Deus. Pastor, eu estou na igreja tem pouco tempo, mas eu não consigo amar, a dificuldade de amar, eu sou muito crítico, eu olho as coisas, eu sou muito reservado, eu ponho defeito nas coisas, eu tenho dificuldade de amar as pessoas, porque eu fui muito traído. E, na verdade, essa dificuldade de amar as pessoas é porque você nunca se sentiu amado por Deus. Porque quando o amor de Deus te toca, você vai evidenciar esse amor na vida de alguém. Quando a misericórdia de Deus te toca, você vai ser misericordioso. Quando o perdão dele te alcança, você vai evidenciar esse perdão. Por isso, mais do que cumprir uma profecia naquele dia, do dia de Pentecostes, e que nós comemoramos até hoje, mais do que fazer cumprir uma promessa, uma profecia, Jesus queria que cada discípulo dele, naquele momento apóstolos, e cada discípulo dele hoje, no tempo presente, porque nós somos damos continuidade ao que começou na vida deles, Jesus queria que nós fôssemos testemunhas dele, do poder dele, do amor dele. Esse é o sentido do Pentecostes. E cada um, cada igreja tem a sua liturgia, cada igreja tem a sua visão. Nós temos os irmãos que comemoram o Pentecostes de uma forma mais organizada, com coral, né? Com o povo mais quietinho, e Deus está ali, queridos.
Porque Pentecostes não tem a ver com rodopiar, com giraia, com, né, adugue. Pentecostes não tem nada a ver com isso. Não, o culto do Pentecostes, o cara ficou falando uma hora e língua estranha, foi tremendo. Não, queridos, não significa só isso. Pode ser que no teu Pentecostes você vai falar uma hora em línguas estranhas para se edificar. Pode ser. Talvez no seu quarto, porque aqui você só vai edificar alguém se alguém interpretar o que você falar. Mas pode ser que no dia de Pentecostes também você vai entrar para dentro do seu carro, da sua casa, do seu quarto. Vai ficar uma hora lá no cantinho, sentadinho, ajoelhado, chorando nos pés do papai. E talvez vai ser a noite mais incendiada da sua vida, o dia mais caloroso da sua vida, que o teu coração mais vai queimar, porque foi naquele dia que você entendeu o propósito, entendeu o objetivo de ser cheio do Espírito Santo. Esse é o sentido de Pentecostes, é quando eu percebo que há um propósito maior do que o cumprimento de uma palavra, mas eu me torno naquilo que essa palavra veio produzir, ser testemunha, ser alguém que, após ter um encontro com Jesus, testemunhou a transformação dele na sua vida, ouviu coisas maravilhosas. Porque quando a gente vem do mundo, a gente só vem com palavras de derrota. Talvez você entrou um dia na porta da igreja, entrou por uma igreja dentro porque ouviu maldições e mais maldições contra a tua vida, porque ouviu maledicências a teu respeito, porque sua mãe e seu pai desfizeram de você. Mas quando você tem um encontro com Jesus, ele te revela coisas maravilhosas. Paulo era o perseguidor da igreja, o apóstolo Paulo. Foi uma pessoa ardilosa contra os cristãos, tramou a morte de muitos cristãos, mas o dia que ele teve encontro com Jesus, e passando-se esse tempo do encontro, ele teve um encontro maravilhoso, que os olhos dele puderam contemplar visivelmente esse encontro, e não só os seus olhos viram, mas os seus ouvidos testemunharam de coisas maravilhosas quando ele foi arrebatado até o terceiro céu, e ouviu coisas que não eram listas sequer dizer aos homens. E você acha que Paulo recebeu tudo que tinha que receber? Com certeza muito mais de Deus. Com certeza muito mais de Deus para ser derramado. Com certeza tem muitas coisas ainda para nós testemunharmos. Porque o próprio Jesus, que implantou a sua obra, que implantou o seu reino, o seu governo, disse assim para nós: em meu nome vocês farão muito mais do que o que eu fiz. E o Senhor nos chama nessa noite para sermos testemunhas dele, testemunhas do seu poder. Muitos de nós testemunharemos algumas renúncias, amém? Testemunharemos algumas privações, porque há um evangelho barato sendo pregado aí que com Jesus é só vitória. Tem vitória, meu irmão, mas não é bem assim não. Testemunharemos alguns gigantes que cairão, amém? Mas ele não cairá sem que você vá adiante, sem que você vá em frente. Temos certeza de que muitos milagres acontecerão, mas exigirão de nós um passo de fé. Porque milagre não cai do céu simplesmente, você tem que atrair o milagre. Aleluia! Nós somos aqueles que vamos atrair o poder de Deus para a nossa vida, e esse poder manifestará essa unção do Espírito Santo, esse mover do Espírito Santo, que ao se manifestar em nós, evidenciará que nós vimos alguém, que nós ouvimos alguém, e esse alguém é Jesus. Nós vemos Jesus, somos testemunhas de Jesus, e temos ouvido da parte dele a boa nova de salvação. Que nesse dia de Pentecostes, vou pedir que você aí na sua sala, que nós aqui da igreja, juntos, fiquemos de pé agora em nome de Jesus. Nós vamos orar, pedindo ao Senhor que incendeie o nosso coração mais uma vez. Aleluia. Pai, nós estamos reunidos como igreja, nesse lugar. Meu irmão e minha irmã aqui comigo, reunidos nesse lugar, nessa casa onde agora, espalhados pelo Brasil afora, ou pelo mundo afora, dentro do seu carro, sua casa, o seu trabalho, está esse homem e essa mulher que me ouvem, e que precisam nessa noite, Senhor, de serem batizados pelo Espírito Santo, de serem cheios do Espírito Santo, não apenas, Senhor, para terem dons, para manifestarem dons,
mas para entenderem o propósito da sua existência, para reconhecerem na sua vida a manifestação desse propósito. Porque muitas vezes nós testemunhamos, Senhor, milagres na vida dos outros. Nós testemunhamos o mover do Teu Espírito na vida dos outros. Nós testemunhamos uma vida de poder, mas não na nossa vida, na vida dos outros. Quando na verdade nós não podemos ser testemunhas dessas pessoas. Nós não podemos testemunhar milagres na vida de outros. Porque o Senhor nos chamou para sermos testemunhas do que o Senhor vai fazer na nossa vida. Então abre, Senhor, os olhos desse homem, abre os olhos dessa mulher. Abre, Senhor, os ouvidos desse homem, abre os ouvidos dessa mulher. Eu declaro Efatá nessa noite, para que nós sejamos sensíveis a ouvir a Tua voz, para que nós sejamos sensíveis para ver a Tua glória, porque muitas vezes os nossos olhos estão prontos para ver a desgraça, para olhar o que é mal e desejar o que é mal e ainda murmurar contra o Senhor. Mas nós queremos ser cheios do Espírito e não apenas visitados por Ele, para manifestar o Teu amor, para manifestar o Teu poder, que vai começar em nós, que vai fazer primeiramente uma grande obra em nós e vai alcançar a muitos outros através de nós. Por isso que o Espírito diz nessa noite: aqueles que têm ouvidos, ouçam o que o Espírito diz às igrejas. Ainda há, Senhor, um povo que Te ouve. Ainda há, Senhor, um povo que quer olhar somente para Ti. Ainda há, Senhor, sim, pessoas que querem olhar para o homem e dão desculpas de saírem da Tua presença, de não caminharem mais contigo, de largarem mão do arado. Mas ainda há um povo que não quer olhar para trás. Ainda há um povo que quer olhar somente para Jesus, o autor e consumador da fé. Ainda há um povo que quer ser testemunha da Tua glória, que quer ser testemunha do Teu poder, primeiramente em si mesmo, pela transformação, renovação que o Senhor faz em nós. E depois quer estender, Senhor, essa glória, esse milagre, essa salvação e libertação a muitas outras vidas. Porque Ele se torna uma testemunha, porque nós nos tornamos uma testemunha. Então, Pai, não queremos ser espectadores apenas. Não queremos ser frequentadores de religiões ou de templos religiosos. Nós queremos ter experiências contigo. Então, se necessário for, Pai, quebrar o velho homem nessa noite, nos quebre. Não existe Pentecoste sem que haja transformação. Porque após, Senhor, o cumprimento daquela profecia, a Tua igreja que ainda estava trancafiada, que estava recolhida, que estava ainda chorando o luto do mestre que se tinha ido, aquela igreja foi espalhada pelo mundo todo e chegou até nós. E chegou até nós, e chegou até aqui, e chegou até na casa desse irmão, e chegou até aos ouvidos dessa irmã que nos ouve agora. E esse irmão e essa irmã que estão ouvindo essa palavra precisam, entendem nessa noite que precisam ter uma experiência contigo. Por isso, toque-os agora com Tua presença, toque-os com o Teu fogo, toque-os, Senhor, com Tua glória. E transforma esse coração, transforma essa mentalidade, para que, ó Deus, o milagre nos aconteça e tenhamos experiências para testemunhar de Ti aonde quer que formos, em nome de Jesus. Aleluia! Glória a Deus! Aplauda o Senhor aqui, aí na sua casa, em nome de Jesus. Aleluia! Eu tenho certeza que há muito mais o Espírito Santo. E Ele vai continuar falando na tua vida. Por isso, ainda temos algumas coisas para acontecer nessa live. Fique até o final. Nós vamos ter um momento com a Patrícia e o Robson. Tia Patrícia, tio Robson. As crianças, chame as crianças para a tua sala, para o teu quarto aí, onde você está assistindo. Chame-os, porque tem um momento muito interessante com a Tuti. Hoje é a Tuti. A Tuti é que vai estar com eles, vai ser muito abençoador. Teremos aí também o testemunho da Carla, Carla Roquete e o Gustavo Roquete, que estão lá na Tailândia. Espera um pouquinho, tem algo de Deus para ser revelado. Tem testemunhos fortes da Carla que vão tocar a tua vida. E eu peço a você que permaneça até o final conosco, em nome de Jesus. Amém? Nós queremos desejar toda sorte de bênçãos sobre a tua vida. Lembrando que nossos contatos estão aí, o chat está acontecendo. Se você quiser entrar em contato comigo, com a minha esposa, pastora Paloma, ou com qualquer líder da igreja, é só você pedir ajuda aí pelo chat.
deixa um comentário aí. Se você precisa de oração, deixa o seu nome aí no chat. Se você quer entregar a sua vida para Jesus, coloca aí no chat. Nós vamos entrar em contato com você, nós vamos procurar você, nós vamos receber você. Recebemos 3 pessoas na semana passada, vamos receber mais gente essa semana. E se você deseja fazer parte dessa obra, você pode, por aí mesmo, apenas clicando, deixando seu comentário, nós vamos inserir você no reino de Deus. Amém, queridos? Deus abençoe sua vida, Deus abençoe sua casa, sua semana, em nome de Jesus. Vem aí, tia Patrícia, tio Robson, fique com eles até o final, em nome de Jesus. Deus te abençoe. Até breve, se Deus quiser. Como vocês estão? Estávamos com saudade. Verdade. Aqui quem está falando com vocês é a tia Patrícia. E eu sou o tio Robson. Tudo bom com vocês? Hoje nós vamos contar mais uma história e mais um convidado especial para vocês. Manda ver, tio Robson. Bem, daqui a pouco eu vou mostrar esse convidado. Primeiro eu quero contar a história e daqui a pouco ele vai entrar nessa história. Bem, tia, perto de uma escola, né, tinha um jardim, mas muito bonito. E nesse jardim tinha muitas árvores, tinha flores lindas, cheirosas, tinha também um lago cheio de peixinhos e também tinha muitos bichinhos lá, tia Patrícia. Ó, tinha formiga, tinha pernilongo, besouro, tinha abelhinha maribondo e também tinha lagarta tute. Uma lagarta, gente! Olha só que legal! Que legal, uma lagarta tute. Eu achei a lagarta tute bonita. Eu achei. Eu também. Mas vamos ouvir. Muito bonita. Mas vamos ouvir a história, né? Infelizmente, tia Patrícia, ela não se achava bonita. Poxa. Ela ficava pensando: poxa, eu não tenho o canto dos pássaros, eu não tenho a cor dos peixes, eu não sou bonita. Ela vivia infeliz por causa do jeitinho que ela era, tia. E ela não era feliz, vivia cabisbaixa, rastejava dali, daqui, não conversava com ninguém, porque ela se achava o bichinho mais feio do jardim. Só porque ela não andava? É. Ela só rastejava? Só rastejava. Ela não se sentia feliz. Ela queria ser como as outras, mas não era. Era uma lagarta. E ela rastejava e ela não se amava, tia Patrícia. Ela não gostava do jeito que ela era. Poxa. Não é verdade? Mas o Senhor fez ela. Deus fez a lagarta tute, Deus fez os bichinhos, todos os bichinhos foram assim. Mas a história continua. Sim. Só que ela era bem curiosa, tia Patrícia, sabe por quê? Porque ela sabia que do lado do jardim tinha uma casa grande com muitas janelas e ela ouvia muito barulho ali de crianças, mas ela não sabia por que que aquelas crianças faziam barulho. Aí ela teve uma excelente ideia, tia Patrícia. Como ela é uma lagartinha, ela viu uma folhinha solta lá. Vou trepar em cima dessa folhinha, vou rastejar até lá e quando o vento bater vai me levar lá para cima do muro. E não é que aconteceu isso, tia Patrícia. Olha. Ela foi e ficou em cima do muro. Quando ela chegou lá, que ela olhou, era uma escola, tia Patrícia. E ela ficou assim, admirada de ver tanta criança bonita, cada criança com os olhos bonitos, com os cabelos enrolados, os olhos brilhantes. Ela voltou a ficar triste, tia Patrícia, porque ela viu que as crianças eram bonitas e ela não era. E ela ficava pensando, bem que eu podia ter uns olhos bonitos, ter um cabelo assim, ter uns olhos bonitos, os cabelos arrumadinhos. Quando as pessoas, essas crianças me verem, sabe o que vai acontecer? Eu vou acabar assustando elas. Mas ela ficou com uma tristeza, tia, no coração. De repente, uma menina viu ela, viu.
e ficou olhando, vendo ela triste. Aí a menina se aproximou. Foi se aproximando. Quando chegou perto da lagarta, a Tuti achou que ela ia correr dela. Não. A menina chegou. Oi, pequena lagarta, por que tu tá tão triste assim? Poxa, nós somos especiais para Deus. Deus ama do jeito que nós somos. Ele ama a gente. Aí ela ficou pensando, pensando. É verdade, pequena lagarta, você é linda para Deus. Eu sou linda para Deus. Do jeito que nós somos. Do jeito que nós somos. Cabelo lisinho, cabelo enrolado. Né, cor da pele. Uma cor de pele mais clara, uma cor de pele mais escura. Mas todos nós somos especiais para Deus. Especiais para Deus, Ele nos ama do jeito que nós somos. Olhos castanhos, olhos azuis. Olhos verdes. Isso. Né? Tem tanta coisa. Aí a menina falou, pequena lagarta, eu preciso sair. Mas ó, pensa no que eu te falei, você é especial para Deus, Ele te ama muito. Olha, tia Patrícia, ela saiu dali se sentindo muito especial e falando, ah, eu sou amada por Deus, eu não sabia disso, mas agora eu sou amada, eu sou feliz. E aí ela, ih, agora eu tenho que voltar para casa, ih, agora não tem a folhinha para levar ela de volta. Aí ela foi o quê? Rastejando. Rastejando. Foi rastejando, rastejando, rastejando. Olha, demorou. E foi, e demorou, e demorou, e demorou. Porque ela é uma lagartinha e ela rasteja, tia Patrícia. E demorou muito para voltar para casa. Só que ela não conseguiu chegar em casa porque ela estava muito cansada. E aí ela falou, ah, vou descansar aqui um pouquinho. Aí depois eu volto pra casa. Ela foi, pegou no sono, tia Patrícia. Gente, e dormiu. Ela dormiu. Oh, que sono pesado que ela teve. E aí o sol raiou, chegou de manhã cedo e ela acordou. E aí ela tentou se espreguiçar, tia Patrícia, e não conseguiu. Mas tá muito apertado. Ela tentou se ajeitar, se estica dali e não conseguia. De repente, tia Patrícia, ela foi se olhar. Meu Deus! Que é isso? Asas lindas, eu virei uma borboleta. Sou linda, gente. Ela virou uma borboleta, tia Patrícia. E ela podia voar. Olha, e podia ir para aquelas árvores que ela tanto queria subir no mar. Ela podia voar, passear pelo céu, pelo jardim. Ela estava muito feliz e ela pensou... Bem que aquela menina falou que eu era especial para Deus. Cheia de cores. Cheia de cores, como os peixes, voando. Porque ela antes ela rastejava. E agora ela pode voar. Olha, ela estava feliz. Para todos os lugares que ela quiser. Que ela quisesse, não é verdade? Isso aí. Então, essa é a história da lagarta Tuti, que virou uma linda borboleta. Como nós falamos, Deus não se importa com a nossa cor da pele. Não. Eu tenho uma pele escurinha. Minha esposa tem uma pele tia clarinha. Patrícia. A tia Patrícia. Obrigado. Tia Patrícia tem a pele clarinha. Porém, Deus nos ama do jeito que nós somos. Então, crianças... Vocês também são amadas por Deus do jeito que vocês são. Deus não se importa com essas coisas. O importante é que Ele te ama, Ele nos ama. Tá bom, gente? Vamos amar os nossos cabelos. Vamos aqui, né? Tem até um pouquinho de cabelo branco, né, tia Patrícia? Vamos amar a nossa cor de pele. Isso. Porque a lagarta Tuti, ela se transformou nessa linda borboleta. Mas antes, quando a menina conversou com ela, ela entendeu, a lagarta Tuti entendeu que ela era bela do jeito que ela era. Ela. Então ela precisava se amar. Do jeitinho que ela era. E depois houve uma transformação, porque a lagartinha virou uma bela borboleta, mas depois dessa transformação, ela continuou se amando. Se amando.
E coisas maravilhosas a gente pode fazer com Jesus. Exatamente. Mas a gente precisa se amar. Sempre. Né? Olhos azuis, olhos verdes. Olhos castanhos claros, olhos cor de mel, não é verdade? Moreninha, criança morena, criança branquinha, criança... Cabelo enrolado, de uma cor mais escura, não importa. Não importa. Mas nós todos somos especiais e importantes para o Senhor. É verdade. Da mesma forma como a lagarta Tuti, da mesma forma como todos os bichinhos daquela floresta onde a lagarta Tuti morava. Só que percebe que nós somos mais especiais ainda, porque nós falamos, é verdade. Nós pensamos, nós podemos orar, não é verdade? Verdade? Se os animais do campo, eles são amados, se as plantas, elas são amadas pelo Senhor, elas são cuidadas pelo Senhor, imagina nós. Imagina a gente falar isso aqui, fala que podemos conversar com o nosso que Deus. Que podemos dançar para o Senhor. Pro Senhor, orar para o Senhor, conversar com o Senhor. Isso não é bom isso? Então nós todos somos muito importantes, muito especiais, e nós precisamos se amar. Porque se Deus nos ama, eu preciso me amar também. Eu também preciso me amar. Isso aí, do jeito que somos, não é verdade? Já que nós estamos falando em oração, hoje a gente vai fazer um momento rapidinho, mas nós vamos fazer um momento muito especial, tá bom? Tá bom. Eu vou deixar a lagarta Tuti aqui, quietinha, voando, tá bom? E nós vamos pegar, eu e o tio Robson, olha só o que nós trouxemos hoje. Olha. A bandeira da nossa nação. Chama a mamãe, chama a vovó, chama a titia, chama quem você aí, aonde você mora, quem é que está pertinho de você? É o irmão? É a titia? É o titio? Chama aí rapidinho. Chama. Chama para quê? Para nós orarmos. Porque a nossa nação está precisando das nossas orações. É verdade, tia Patrícia. Não é verdade? É verdade. E nós precisamos, nós adultos, vocês crianças, precisam também estar orando. É verdade. A Bíblia ensina isso. Já ia falar isso. No Salmos 8.2. O que, que o Salmos 8.2 diz, mais ou menos, gente? É. A gente não está com a Bíblia aqui agora. Mas eu lembro, tia Patrícia, da boca de pequeninos e crianças que mamam. Deus suscita força e poder para calar a boca do inimigo. Olha só que maravilha. Olha só. Deus suscita força da boca de vocês, crianças. Sai força para calar o inimigo. Para calar o inimigo. O que, que significa isso? Todas aquelas coisas ruins, né? Tudo aquilo que não agrada o Senhor, nós podemos orar. Nós podemos orar pelos enfermos, nós podemos orar pela nossa nação, nós podemos orar para esse vírus ir embora. Olha quantas coisas que a gente pode orar. E agora, eu já dei um tempinho de vocês chamarem aí a família de vocês, quem mora com vocês aí, para nós estarmos levantando uma oração. Antes de nós orarmos, deixa eu conversar com vocês rapidinho. A partir de agora, quando acabar essa aula, quando a gente acabar a oração, você pede a mamãe, ou pede a tia, ou pede ao irmão, não sei, mas pede alguém aí para poder montar com vocês a bandeira do Brasil. Exatamente. Aí eu vou explicar. Por quê? De repente, se você tem uma impressora em casa, você pode imprimir uma bandeira do Brasil, preto e branco, pintar bem bonita dessas cores aqui, olha. É, bem bonita. E na próxima lição, na próximo encontro que nós estivermos, aí a gente vai orar. Nós aqui segurando a bandeira e vocês aí segurando a bandeira que vocês vão fazer. Quem não tem impressora, não tem problema. Pede para alguém desenhar a bandeira. Isso, ou você mesmo desenha. Desenhar. Desenha a bandeira, pinta a bandeira bem bonita e
vamos orar. Na próxima encontro, vocês vão estar com a bandeira de vocês aí e nós vamos estar aqui. Hoje, a gente está com a bandeira e é surpresa, vocês não sabiam. Então, hoje vocês vão fazer o quê? Vocês vão impor a mãozinha assim, ó. E estar orando pela nossa nação, junto com a tia Patrícia e junto com o tio Robson, tá bom? Então, ó, nós vamos estar orando. Vamos começar, crianças? Então, vamos orar. Senhor Deus, nós te agradecemos pela nossa nação. Sim, Deus. Como, ó Deus, pessoas que somos, crianças que estão orando nesse momento, eu, tio Robson, as famílias aí, Senhor, representadas, nós estamos, Senhor, apresentando esta nação, sim, o Brasil, diante do Senhor. Pedimos, Pai, que o Senhor venha trazer cura sobre esta nação. Que haja cura, que haja libertação na nossa nação, Pai. Que haja cura, nós precisamos, ó Pai, que haja cura. Toma as famílias, Senhor, toma os lares em Tuas mãos. Pai, toma as famílias que estão, ó Deus, enfermas. As pessoas que estão enfermas, toma o nosso governo, Senhor. Toma esta nação, o Brasil, em Tuas mãos. Nós oramos, nós colocamos a nossa nação diante do Senhor. Pedimos, Pai, cura esta nação. Toma esta nação em Tuas mãos. Nós te pedimos, Senhor, nós oramos junto com as Tuas crianças. Nós apresentamos essa nação, a nação que nós moramos. E nós vamos ser, Senhor, grandes, Senhor, mulheres, grandes homens de oração. Vocês, crianças, serão grandes mulheres, grandes homens de oração, intercedendo pela nossa nação, intercedendo pelas famílias, intercedendo pelos povos. Pai, oramos e te agradecemos, porque sabemos que o Senhor, Deus, está no controle, está no controle do Brasil. Assim nós oramos e nós te agradecemos. Amém. Amém. Amém, crianças? Amém. Lembrando, vamos desenhar ou vamos imprimir uma bandeira do Brasil e no próximo encontro nós vamos estar orando. Só que aí vocês segurando a bandeira de vocês e nós aqui. Aqui. Quem de repente tiver uma bandeira de pano como é a nossa, ok, mas não tem problema. O importante é se ela for no papel, ou se ela for pintada, ou se ela for desenhada, o importante é que nós vamos estar orando, vamos continuar orando nosso pela país, nossa nação, é pelo nosso país, como o tio Robson falou. Tá bom? Tá bom. Um beijo grande. Um beijo grande para vocês. Que Deus abençoe a família, o lar de vocês. Lembrem-se que vocês precisam se amar do jeito que vocês são. Tá bom? Cor de pele, cabelo, olhos, tudo. Nós precisamos nos amar porque nós somos a imagem do Senhor. Especiais para Deus. Isso aí. E Ele nos ama muito. Princesas e príncipes do Senhor. Olha só que lindo. Que lindo que vocês são. Puxa. Então até a próxima, até crianças. Até a próxima, crianças. Prazer, eu me chamo Carla, sou casada com o Gustavo, nós temos um casal de filhos, a Catarina e o João Heitor. Moramos no extremo norte da Tailândia, né? A nossa cidade ela fica num triângulo, a qual tem o Laos e Mianmar, e a gente está bem no meiozinho. Nós, assim, moramos numa cidade mais interiorana, né? É bem, como vocês podem ver, eu estou no centro da cidade, mas... A gente mora num lugar bem cercado de árvore, né? A Tailândia é muito assim, principalmente essa cidade que nós moramos, né? Não é um grande centro, né? Mais para o interior. E nós trabalhamos com o povo de Mianmar, que é o país vizinho aqui a gente, com os refugiados de lá, né? E tem sido um tempo, né?
E a gente tem aprendido muito com o pai, né? De não temer, não olhar para trás, não ficar preocupado com as circunstâncias, por mais difícil que o mundo, né, está passando, seja aqui na Ásia, onde tudo começou, seja na América, na África, né? A gente entendeu do pai que não é hora de temer, né? É hora de olhar as oportunidades, ser igreja além das quatro paredes, né? E uma palavra que a gente tem compartilhado muito, né, com o povo que a gente está trabalhando, e principalmente com o povo que a gente está apresentando o evangelho, fica em Isaías 41, versículo 10, do Senhor, né? Não temas, porque eu sou contigo. Não te assombres, porque eu sou o teu Deus. Eu te fortaleço, eu te ajudo e eu te sustento com a minha destra fiel. Né? Por mais difícil que seja, a fidelidade de Deus não vai mudar, ela não se altera, ela se renova a cada manhã, a cada momento que a gente para, porque nós somos humanos, eu digo por mim, né? Muitas vezes a gente começou aqui um trabalho muito pequeno, aqui é o presente que o pai nos deu, a gente teve que mudar de casa e agora a gente recebeu esse presente. Aqui a gente tem a nossa igreja, né? Que a gente serve aqui em casa, dentro da nossa casa. A nossa casa tá ali, tá vendo? Acho que dá para ver. Também, deixa eu virar aqui. Aqui tá a nossa casa. Lá atrás vai ser a fazenda escola. É, eu não tô conseguindo virar o telefone, eu não sou muito boa. Aqui, ó. E aqui é a nossa igreja, né? O povo tá rindo de mim porque eu falei que ia gritar da Copa, pastor Carla. Eu falei que eu vou ficar aqui. Vou aqui ficar é bem comum, a gente entra na igreja e tira o sapato. A gente não pode entrar de sapato, né? Ah, é? É bem simples, a gente não tem cadeira, a gente é todo mundo sentado. Filha, a casa do pai. Tem mais tapete é porque a gente está fechado, né? A gente não pode abrir agora, o governo não autorizou. Teve uma pequena perseguição, apesar da Tailândia ser livre, a gente sofreu como cristão, né? Eles culparam, né, quem era cristão, quem servia a Deus, como essa pandemia fosse uma culpa nossa, né? Então, mas aí está controlada a pandemia ou ainda tá complicado? Está controlado, mas assim, aqui no norte, aqui na nossa cidade, a gente soube de alguns casos muito, muito distantes, mas não teve nada assim confirmado. A gente não conhece ninguém que sofreu, né, de corona, graças ao pai, né? Mas tá caminhando, né? Melhor prevenir, né? É melhor prevenir. Aqui são os banheiros. Vou fazer um tour aqui. Aqui são os banheiros. Aqui tem vaso, né? Porque geralmente a Tailândia não tem, mas a gente conseguiu colocar o vaso. Né? Ai, vaso. Não sei se tá dando para ver. Eu não tô conseguindo inverter a câmera. Eu não sou boa nisso. Gente. Tem que privilégio que tá nos dando. Cara, Carla, imagina se... Uma coisa, a gente assim, ouvir você falar, ver o áudio, ver o informativo. Outra coisa, tá vindo assim ao vivo, né? E a gente aqui à noite no Brasil, a galera... Aqui são os ovos que a gente colhe. Nós temos uma fazenda escola, criação de galinha. É galinha? Aqui é galinha, né? A gente está trazendo agora a fazenda escola para cá. O Lucas, né, tava falando de dificuldades, de ser grato, né? Nós passamos uma situação muito difícil aqui. A gente estava numa casa muito boa, a qual a gente precisa ter um espaço para montar a nossa fundação aqui. O governo exige que a gente tenha um escritório. E depois de um ano na casa, a pessoa pediu a casa. E a gente ficou sem chão, porque a gente não tinha como ir para outro lugar, porque o aluguel para estrangeiro geralmente é sempre mais caro. E aí, passando, a gente saiu, eu e minha filha, o Gustavo estava viajando, e nós saímos orando, e eu falei, Senhor, nós precisamos que o Senhor nos ouça agora. Eu só volto para minha casa quando o Senhor me ouvir. Por favor, porque a gente tem dois filhos, né? São crianças, muitas vezes não entendem as situações da missão, né? E eu falei, Senhor, eu preciso
E aí Deus, né, Deus é Deus e a sua bondade, a sua graça nos constrange realmente. E eu vi uma placa, eu não leio tailandês, mas a minha filha lê e ela falou, mamãe, tá para alugar. E quando eu liguei, a pessoa falava inglês, né? E eu comecei a conversar com ela e quando eu fui falar com o dono, ele falou o valor, eu falei, eu não posso pagar esse valor. E aqui é muito difícil porque tem uma questão de honra. Então qualquer coisa que você fale pode ser constrangedor, você pode acabar um relacionamento. E eu falei para ele, olha, eu não posso pagar. Ele falou assim, não, mas quanto você pode pagar? E eu falei. E ele falou, não, mas eu vou alugar a casa para você. E eu falei, é Deus nesse negócio. É Deus nesse negócio. Ele veio pro Gustavo, falei, amor, ele fez o desconto. Só um minutinho, você que está participando, olha que benção que Deus está nos... Assim, é um privilégio de Deus. Que oportunidade, cara. A gente fica assim constrangido. É. Aí Deus nos deu essa terra aqui toda, né? Aqui já tem tanque de peixe, a gente ainda está limpando, né? A gente mudou tem pouco tempo. Aqui é uma tem planta peixe que aí? Come. Não, a gente só tem um peixe. A gente está começando a fazer as mudas, né? Porque a gente faz tudo orgânico aqui, né? Então, tá vendo? Tem essas mudinhas que a gente começou a plantar. Não sei se está dando para ver. E aqui, agora, nossa última aquisição, né? Que Deus nos abençoe, a gente ganhou uma oferta, a gente faz parceria com a Nação da Cruz aí no Brasil, foi indicada até pelo nosso bispo humano, e eles, juntamente com a gente, estão construindo esse galpão aqui, que nós vamos trazer as galinhas para cá. Nós estamos saindo da fazenda escola, a gente só vai mudar o espaço. Porque quando Deus nos deu isso daqui, tinha um propósito, né? Então, a gente ganhou esse espaço aqui todo de plantação, né? Então, a gente tem bananeira, já começou a replantar. E ontem nós terminamos de fazer a casinha das galinhas aqui, né? Então, a gente vai trazer todas as galinhas para cá. Aqui os tanques já estão prontos, a gente só tem que limpar. Já vai fazer aqui... Eu não sei como vira a câmera, eu não consigo. Ai, tá ficando difícil. Aqui é uma composteira que a gente... Parou até. Terra, tá preparando a terra para começar a plantar, é porque eles plantaram os negócios aqui, o pessoal que tá trabalhando com a gente, de umas plantas que a gente nem sabe o que é, mas eles comem. A gente não sabe o que é, ela é áspera, mas eles comem, né? Aí a gente deixou eles plantarem e a gente tá aqui, né? Aqui a gente montou porque a gente atende 15 crianças. A gente começou bem pequenininho e hoje a gente tem mais de 15 crianças que a gente atende, então a gente montou. É diariamente, semanalmente, como que é? É, por enquanto está sendo só os domingos, agora não que a gente está parado, mas a gente vai abrir agora um ponto numa vila. O pai está nos dando essa oportunidade, a gente recebeu o convite do líder de uma vila budista, totalmente budista, 100% budista, de trabalhar nessa vila dando aula de inglês. Então a gente está muito feliz. Ô, Carla, é uma pessoal, a gente é muito bom falar. É, a liberdade que a gente tem de entrar na internet, botar no link dos outros, ir lá, começar a... Hoje não é cada corona, mas pregar, botar uma caixa. Isso não existe aí, né, Carla? É na rua, não. Na rua, não. Tanto que a gente teve até um probleminha, né? Aqui é a salinha das crianças, né? Das nossas crianças. Ali estão os tapetinhos das crianças. Meio... bagunçada, porque a gente tá fechado, né? Tá tudo fechado. A gente tá fechado desde março, né? Sem acesso. Mas deu a graça. Vai, a gente ia voltar agora, mas a gente entendeu, eles já estão liberando, mas a gente entendeu que agora não é o momento de voltar, a gente vai esperar mais uma semana pra gente voltar e dar continuidade àquilo que Deus tá nos dando, né? Pra... Que benção, gente. Que benção. Tem nos agraciado, né? Mas a gente entrou em muitas vilas que, em meio a essa pandemia, a gente viu oportunidades, né? Em meio a dificuldades, porque a gente achou que não ia conseguir fazer um trabalho desse tipo. E hoje a gente está inserido mesmo, né? A gente já chega nas vilas, eles já conseguem nos identificar, nos convidar para estar orando por eles. E só para finalizar... Eu vou dar um testemunho rápido, porque eu falo muito. Ainda mais quando eu estou falando com o brasileiro. Filha, eu fiquei feliz. Ganhei o dia com vocês, com a sua participação.
E, cara, olha só, ontem nós fizemos uma live no Instagram com o Gustavo Faleiro, não sei se você conhece. Acho que você conhece, não sei. Aham, conheço. É por causa da escola, né, de missões, eu trabalhei, isso. Quem não me conhece. Ah, é. Isso. O Gustavo falou com a gente sobre como fazer missão, na quarentena. E estava falando, eu estava lembrando, gente, a gente teve uma aula teórica muito boa pelo Gustavo, né? E hoje está dando aqui uma aula na prática, através da vida de vocês. A galera que estava ontem, presta atenção, ó, olha aí o start, né? Olha aí a direção que a gente está recebendo, né? É interpretar. Ontem foi no teórico, através do Gustavo, que foi muito importante. Deus está nos mostrando hoje na prática. Quem estava ontem está hoje, à toa, não é? É um despertamento de Deus, né? Muito bom. É. E o que a gente viu, que quando a gente entrou nessas vilas, né, que são 100% budistas, a gente trabalha com um rapaz que ele trabalha com reciclagem. E ele é alcoólatra, né? A gente começou a trabalhar com ele. Ele tem, né, 5 filhos e nesse momento de pandemia a gente conheceu ele um pouquinho antes e começou a cuidar dele. Só que ele mora numa vila que são mais 34 famílias, todas elas budistas. E quando nós chegamos lá para entregar a cesta, a primeira pergunta que eles fazem é: quando o monge vier aqui, o que, que eu respondo? Ou quando o pessoal da vila perguntar, o que, que eu respondo? E nós sempre falamos: olha, você responde que nós somos seus amigos. E nós somos irmãos de Jesus, filhos de Deus, aquele que cuida, independente, né, das dificuldades. E assim, foi bem simples, né? A nossa fala geralmente é mais simples para que eles possam entender. E fomos embora. E passou, o pessoal da vila começou a ver que a gente estava indo com muita frequência e perguntou se a gente ia ajudá-los também. Nós falamos: olha, para a gente vai ser um privilégio. E nós começamos a ajudá-los. Só que toda vez que nós ajudávamos, nós dávamos um versículo. Eles falam em birmanês, eles não falam inglês ou tailandês, eles falam em birmanês. E nós demos para eles esses versículos. E começamos a falar, e eles guardavam aquele versículo de uma forma assim, como se fosse só um papel. Né? Não estavam entendendo muito bem. E a partir da terceira vez, que nós fomos à vila, entregamos cesta básica para todos, porque nós começamos a entregar cesta para todo mundo, que foi um milagre mesmo. Nós começamos com 7 famílias, que são as 7, né? Da multiplicação. Eu me vi como aquele menininho. Né? Com tão pouco e Deus fazendo tanto. E aí, chegando lá na vila, as pessoas começaram a ver de outra forma, né, aquele versículo, entender que era um Deus vivo, porque antes eles oravam pelo carro, depois eles rezavam, né, pra gente, como se a gente fosse um Deus, né, o carro é como se fosse um Deus, eles adoram tudo, qualquer coisa eles adoram, o negócio é adorar, mas o verdadeiro Deus, eles não entendem que é o único que é digno de toda adoração, né. Ainda não entendem, mas estão entendendo. Entendi. Aí eu só vou finalizar. E aí, quando nós chegamos nessa vila, as pessoas começaram a nos receber de uma forma mais receptiva, mais calorosa. E deram a oportunidade do Gustavo estar pregando. E Gustavo começou a falar do amor de Deus. E as pessoas sentaram e ouviram. E isso, para acontecer, é só Deus mesmo. Não tem outra explicação. Não tem outra explicação. E Deus nos deu essa oportunidade. E da última vez, nós atrasamos quase uma semana, porque nós não tínhamos todo o recurso para comprar as cestas básicas. Então, nós atrasamos alguns dias. Na verdade, não foi uma semana, foram 3 dias. E uma senhora, quando nós chegamos, no dia que nós chegamos para fazer a entrega, ela falou assim: olha, esse Deus que você falou, ele responde. Porque vocês falaram que a gente pode falar com ele. A gente pode falar direto com ele. E eu falei com ele. Eu li aquela palavra que você me deu, que está em Isaías 41:10, essa que eu acabei de ler. Eu li aquela palavra e falei: olha, eu não tenho mais comida. Se aquele povo não vier, eu vou morrer de fome. E vocês chegaram aqui. E hoje a minha comida ia acabar e vocês chegaram. E a gente ficou, assim, eu confesso que até agora, para falar para mim,
É muito... Se hoje Deus falasse, acabou o seu tempo de Tailândia, eu estaria feliz, porque quando aquela mulher entendeu que não mais o meu Deus, mas o nosso Deus responde, o nosso Deus ouve, né, e cuida, foi um sinal. Ela abriu a boca dela e entendeu que é um Deus vivo, é um Deus poderoso, que faz, fez e fará para aqueles que creem, né?